Mais uma partida de João Marcos e Zé Tabosa. Zé Tabosa vai sair no jogo. João Marcos no jogo. Ali. Não, mas aí, bola com a mão. Aí foi batida a bola. Mas também você não derrubar esse ar e acabou. Não, derrubou. Não vai derrubar. Foi derrubado. Nem morreu pra derrubar. Essa conversa é velha. Não, eu acho que não. Confesso. Carro boca gigante. Aí, foi massa. Zé Tabosa, João Marcos, obrigado pela audiência, pela paciência.